Sabe por que eu manjo tanto de cardiologia? Não? Porque se eu infartar, eu mesmo faço a manobra de ressuscitação. Entendeu? Você nunca parou pra pensar nisso, não? Quando eu tô viajando de carro, meu filho sempre pede pra ir na frente comigo. Eu falo, você dá conta de me ressuscitar se eu infartar? Eu falo, não, então vai pro banco de trás. Eu já fiz 3 cirurgias de ponto de safena em mim mesmo. A outra foi agora, dia 1º de janeiro. A cirurgia ia ser 6 horas da manhã, 5 e meia eu ainda tava tomando cerveja. Acredita? Aí eu pensei, talvez eu não dê conta sozinho, porque 16 graus de cerveja não é pra qualquer um, né? A gente tem que entender os nossos limites. Aí eu fui contratar um cirurgião pra acompanhar a cirurgia, né? Pra caso não desse conta. Mas eu sabia que eu dava conta. Eu só chamei porque minha mulher insistiu muito. Eu contratei o melhor cirurgião da rua 25 de março. Um chinês chamado Kleber, que estranhamente não tem nenhum traço oriental. Mas quem sou eu, né? Pra questionar, né? Se ele é chinês ou não. Porque aqui a gente acredita no que as pessoas dizem, entendeu? Ele faz de 25 a 30 cirurgias por dia lá na 25 de março. É um homem de coração bom. Ele opera cracudo em troca do maço de cigarro. Quando estávamos partindo para a 47ª hora de cirurgia, eu falei para ele, tu viu que o ar do pulmão direito tem mais do que no pulmão esquerdo? Esse tem que transferir, né? Eu falei, claro, né? Ele apertou o botão da máquina e não transferiu. Ele falou, tá quebrada. Eu falei, não tá. Vocês têm que apertar o botão de cima, que tá do lado do de baixo, que fica do lado esquerdo. Ele não sabia onde era. Eu pensei, como é que um homem que se diz cirurgião, que trabalhou 17 anos no frigorífico da Friboi, não sabe que para transferir o ar de um pulmão pro outro, você tem que ver se a vela tá passando corrente, né? Só que aí, eu fui lá e resolvi a parada. E aí quando os pulmão tava cada um com 35 libras cada um... Oxi, minha filha do caminhão. E agora tu entende cirurgia cardíaca, é? Tu é pulmonologista agora, é? Não. Então sai da minha palestra. É cada um que me aparece, viu? Fala, calma que eu tô aqui agora, com o peito aberto e o coração assim, me levantei e fui lá apertar o botão. Chegou aí? Porque é o seguinte, eu sou um homem que calcula todas as variáveis, entendeu? É um homem que vê os sinais que o universo envia, entendeu? E percebe tudo que tá acontecendo ao meu redor. Eu acho que eu sou um homem no Brasil que nunca vai ser pego desprevenido.